Hoje, vamos falar sobre o que o Homem Sigma faz para ser respeitado. O Homem Sigma é conhecido por ser um indivíduo com um alto grau de independência e autossuficiência, que muitas vezes se afasta das normas e convenções sociais para seguir seu próprio caminho. E isso pode gerar certa estranheza ou até mesmo desconfiança das pessoas ao seu redor. Entretanto, apesar dessa postura diferenciada, o Homem Sigma consegue manter um alto grau de respeito por parte de seus pares e daqueles que o cercam. Então, se você quer saber o que o Homem Sigma faz para ser respeitado, continue assistindo. Não esqueça de deixar o like e inscrever-se no canal, isso ajuda o canal a continuar postando vídeos de qualidade para você. O autocontrole é uma das características mais valorizadas pelos Homens Sigma. Isso porque o Homem Sigma é uma pessoa calma e controlada, que não age impulsivamente ou de forma emocional. Ele é capaz de avaliar a situação com clareza e tomar decisões racionais, sem se deixar levar pelas emoções do momento. Essa habilidade de manter o controle sobre as emoções e ações é uma qualidade que muitas pessoas admiram e respeitam, e as mulheres não são exceção. Quando uma mulher percebe que um homem é capaz de se manter calmo e controlado em situações difíceis, ela tende a se sentir segura e protegida ao seu lado. Além disso, o autocontrole é uma qualidade que permite ao Homem Sigma manter a sua integridade e reputação intactas. Ele não age de forma impulsiva ou emocional, o que significa que suas ações são sempre bem pensadas e justificáveis. Isso faz com que as pessoas ao seu redor o respeitem e confiem nele. Por fim, o autocontrole também ajuda o Homem Sigma a manter o equilíbrio emocional e a lidar com as dificuldades de forma mais saudável. Ele não se deixa levar pelas emoções negativas, o que o ajuda a superar os obstáculos de forma mais rápida e eficiente. Em resumo, o autocontrole é uma qualidade fundamental para o Homem Sigma, que busca sempre se destacar pela sua calma, inteligência e habilidade de lidar com as situações difíceis de forma racional e ponderada. Isso faz com que ele seja admirado e respeitado por todos ao seu redor, incluindo as mulheres. Um dos traços mais marcantes do Homem Sigma é a sua segurança em si mesmo. Ele é capaz de enfrentar desafios sem se abalar facilmente, pois tem confiança em suas habilidades e em sua capacidade de lidar com situações difíceis. Isso não significa que o Homem Sigma não sinta medo ou ansiedade. Na verdade, ele pode sentir essas emoções tão intensamente quanto qualquer outra pessoa. No entanto, ele sabe como lidar com esses sentimentos e não deixa que eles o controlem. Além disso, o Homem Sigma não se deixa abalar facilmente por críticas ou opiniões negativas. Ele sabe quem é e o que quer, e não precisa da aprovação dos outros para se sentir bem consigo mesmo. Isso o torna muito atraente, pois as pessoas são naturalmente atraídas por aqueles que têm autoconfiança e autoestima elevadas. Em resumo, o Homem Sigma é seguro de si e tem autocontrole, o que o torna respeitado e admirado pelas pessoas ao seu redor. Ele é capaz de lidar com desafios e situações difíceis com calma e racionalidade, sem se deixar abalar facilmente por críticas ou opiniões negativas. O Homem Sigma é conhecido por ser disciplinado e focado em seus objetivos. Ele é um indivíduo que sabe exatamente o que quer na vida e trabalha duro para alcançar seus objetivos. Ele tem um forte senso de autodisciplina e autocontrole, o que significa que ele não se distrai facilmente ou se desvia de sua trajetória, mesmo quando enfrenta obstáculos. A disciplina é uma característica essencial para o sucesso na vida e nas relações pessoais. O Homem Sigma entende isso e se esforça para manter sua disciplina e foco, mesmo em tempos difíceis. Ele sabe que, para alcançar seus objetivos, é preciso ter um plano e seguir esse plano com determinação. Além disso, o Homem Sigma é capaz de manter a disciplina em outras áreas de sua vida, como alimentação saudável, exercícios físicos regulares e cuidados com a saúde. Ele sabe que essas coisas são importantes para manter sua energia e sua mente em ordem, o que é fundamental para alcançar seus objetivos. Por fim, o Homem Sigma é focado em seus objetivos e trabalha duro para alcançá-los.
Ele sabe que a jornada pode ser longa e difícil, mas está disposto a enfrentar os desafios e superar as dificuldades para chegar onde quer. Isso mostra que ele é uma pessoa comprometida e que valoriza suas metas e sonhos, o que pode ser muito atraente para as mulheres. O homem Sigma é conhecido por ser autêntico e não se preocupar com a opinião dos outros. Ele é fiel a si mesmo e não tem medo de expressar sua opinião ou defender suas crenças, mesmo que isso signifique ir contra a opinião popular. Essa autenticidade é atraente para muitas pessoas, incluindo as mulheres, porque mostra que o homem Sigma tem confiança em si mesmo e não se importa em ser diferente dos outros. Isso também pode ser interpretado como uma forma de independência e força de vontade, o que é muito atraente para muitas pessoas. Além disso, o homem Sigma não é facilmente influenciado por pressões sociais ou grupos de pares, o que mostra que ele é um líder em si mesmo e tem um senso de individualidade forte. Isso é uma qualidade atraente para muitas mulheres que valorizam a independência e a confiança em si mesmas em um parceiro. Em resumo, a autenticidade do homem Sigma e sua capacidade de não se importar com a opinião dos outros são qualidades atraentes para muitas mulheres. Essas características demonstram confiança em si mesmo, independência e um senso forte de individualidade, que são qualidades valiosas em um parceiro. Espero que este vídeo tenha sido útil para você compreender melhor as características do homem Sigma e como elas contribuem para que ele seja respeitado. Ser autêntico, disciplinado, seguro de si e com autocontrole emocional são apenas algumas das qualidades que fazem parte desse perfil masculino. Lembre-se de que a construção dessas características exige tempo e esforço, mas os resultados valem a pena. Se você gostou desse vídeo, não se esqueça de deixar o seu like, se inscrever no canal e compartilhar com seus amigos. Isso é muito importante para o canal continuar entregando conteúdo de qualidade a você.